we're getting out of college and we have the faintest idea what we want to do. So I always ask the question, what would you like to do if money were no object? How would you really enjoy spending your life? Ninguém vai me frear, ninguém vai me dizer o que eu devo fazer nessa porra. Ninguém vai me frear, ninguém vai me dizer o que eu devo fazer nessa porra. É, e aí aos quase 30, sim, cantador de rap com orgulho. Sim, sofrimento existe, mas eu persisti. A inveja existe, mas não sucumbi. Há mais de 1000 anos sempre foi assim. Volta pra mim, tem que ser assim, verdadeiro, limpão, é, de coração. A doença tá no ar, naquele falso refrão, onde a amizade não conta. Ai, que é rolê perdido. Já dizia meu paizinho, onde falta respeito, a amizade vai pro lixo. Muda essa roupa, corta esse cabelo. Todo mundo se foder. Meu coração tá limpo, querendo fazer o bem. Vocês não tão nem aí pra mim, nem pra ninguém. Ok, então não facilitarei. Ok, então eu não tô nem aí pra vocês. Trabalhador brasileiro é tratado que nem lixo. Suas leis já não vingam sociedade podre. Ande de skate pra aliviar o estresse. Jogue um basquete pra aliviar o estresse. Infelizmente, vocês sabem que até no esporte rola trairagem. Vou fazer o quê? Se eu for me romper, pegar numa arma, é isso que cê quer. O mal progredindo e o bem de marcha ré. E se eu cair numa bala, ninguém vai falar nada, eu tô ligeiro. Que o que manda é o dinheiro, a pupila dilatou-se, o ar dá rarefeito. São vários na quebrada que espantam de pedreiro. E o máximo que uma pedra fará por você é você querer morrer. É brisa que cê quer, sai com a mulher. Sabe como é, ou não sabe? É brisa que cê quer, conquista uma mulher. Sabe como é, ou não sabe? Você tem raiva porque eu não me sujeitei a você. Droga maldita, graças a Deus. Você tem raiva porque eu não me sujeitei a você. Ha, ho, demorou. Pertinente, porra. Demorou, ha, ho, demorou, tripolou, ha, ho.
And so, therefore, it's so important to consider this question: what do I desire?